Olá, Tati. Estou aqui direto de Turim, do Palácio Stupinidi, um dos palácios de caça, o esporte da época da família Savoia. E eu vou levar vocês para entrar nos 1700, em toda a riqueza que era constituída a família Savoia, e para vocês entenderem um pouquinho daquela época. I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. Logo aqui no início, a gente conhece o cervo, que é o animal que está no topo do castelo, quando a gente vê lá fora. Só que esse aqui é o original, porque ele é de bronze e folhas de ouro. Então ele foi retirado de lá, né, para não sofrer as ações do tempo. Get your attention. Can I come close? I don't know how to play this. Our hands touch once or twice, feeling kind of hypnotized. I'm looking at you and I feel the tension. You know, this could be like heaven. I am right here doing my best to make you feel like I do. Aqui é a sala de jogos. É logo no início e nem é uma das salas principais, mas olha essa arquitetura, olha essa pintura no teto e olha o mobiliário, para vocês terem uma noção da riqueza que são as residências da família Savoia. E assim, essa é só apenas uma, para eu deixar bem claro, né, que tem inúmeras residências da família Savoia ao redor de Turim e todas elas são assim de tirar o fôlego. Looking at me, making me feel like maybe you want this too. Give me your attention. Essa sala de jogos, ela era construída de tal forma que a acústica dela, né, o som que era produzido ao interno dela podia ser escutado nas salas adjacentes. Isso, eu tô falando de 1733. Imagina. De jogos, a gente entra na sala da pranzo, que é a sala de jantar. É uma sala bem pequenininha e as pinturas dessa sala foram feitas por um artista piamontês bem famoso. Essa sala aqui, que não dá direito de entrar, ó, tem uma corda que veda a entrada. Ela é uma das salas importantes, elegantes do castelo, e é a Sala dos Espelhos, que foi desenhada por Giovanni Pietro Pozzo, e no teto tem espelhos cravados na porcelana e dá um efeito de diamante quando a luz do sol entra pela janela. É claro que em Torino a luz do sol não entra com tanta frequência, mas agora vocês não vão conseguir ver. Mas quando está sol, fica parecendo um diamante. There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors. As duas próximas salas que a gente vai passar saindo da sala da Pranzo são salões chineses, e elas foram feitas depois da segunda metade dos 700, com objetos trazidos da China, e elas mostram a vontade dos ricos daquela época de terem experiências internacionais. Don't rely on others to get you through the maze. Dreams are not the same for me. Standing by the shore. Essa sala aqui, que é a próxima sala depois das salas chinesas, é a sala da perspectiva, que era usada na época como uma sala de música. E por que esse nome? Porque se você vê o efeito do teto, olha, ele dá um efeito 3D.
É óbvio que hoje pra gente um efeito 3D é uma coisa super normal, mas lembra que eu estou falando de 1730, 33, que o castelo foi concluído. Então isso na época era uma coisa assim surreal, sensacional. Sala do Bonzanigo, e tem esse nome por causa desse móvel que vocês podem ver atrás de mim. E o nome deriva de um artista piamontês da época, que foi quem criou o móvel, e o móvel era usado para guardar peças valiosas e também mostra a riqueza e o poder da época, né, que eles podiam fazer e comprar o que eles bem entendessem. Wish that I could find the words to describe you now. As I'm lying next to you and the world goes quiet, wish that I could make you see how you fit me perfectly. A próxima sala é a sala de pregação. E ela é decorada com fotos de caça, né? Porque é uma residência de caça. Mas ali atrás tem uma salinha, ó, que tem um altar para que as pessoas pudessem vir aqui e rezar. Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are. O próximo cômodo é um gabinete. E um gabinete era um hall de entrada dos quartos das pessoas mais nobres. E eles eram caracterizados para que elas pudessem ter os encontros mais íntimos, coisas que elas não, né, queriam fazer sem estar no quarto e sem precisar sair, para que pudesse receber as pessoas. E eles são caracterizados por ter várias saídas, várias portas, para que eles pudessem ter acesso a várias partes do castelo. And it's all for you, it's all for you, it's all for you. A gente tem acesso a um dos quartos nobres e nós podemos ver que é um quarto nobre pelo tanto de veludo e seda que tem na composição do quarto, da decoração do quarto. E o quarto, a cama, tem essa cortina, né, projetada dessa maneira para que as pessoas pudessem ter um pouco mais de privacidade, em visto que, naquela época, além da segurança dos guardas, né, das pessoas reais que eles tinham, eles também eram cercados de damas de companhia, de empregados que ajudavam eles a se vestir, a colocar as joias, a tirar as joias. And it's all for you. Outra característica importante desse quarto é que as suas janelas dão a vista para uma das montanhas importantes dos Alpes, que nós brasileiros conhecemos como Alpes Suíços, mas que conseguimos vê-los aqui de Turim. E essa montanha é a montanha Rei de Pedra, e obviamente agora a gente não vai conseguir vê-la porque além do tempo tá nublado, a gente tá na primavera. And it's all for you. Coisa interessante é a projeção das portas, ó. Como a gente pode ver, elas são inclinadas, elas não são retas. Elas são projetadas dessa forma, parecendo que elas são tortas, para que quando as pessoas passassem por elas, elas eram fechadas automaticamente por conta do peso da própria porta, e isso era utilizado para que mantesse o aquecimento entre as estâncias. Saindo do quarto, então, nós temos o saloto. E se um gabinete era um lugar que tinham os encontros mais íntimos, o saloto era o lugar onde tinham os encontros mais formais. Então, ele é caracterizado por uma elegância para que eles mostrassem o poder e a riqueza que eles possuíam naquela época. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. E agora nós entramos na antecâmara, que é a primeira sala antes de chegar
nos aposentos reais. E ele é de estilo rococó, um estilo que foi desenvolvido na França no começo de 1700 e que chegou aqui em Turim na segunda parte de 700. E essa chegada se deu pela boa relação entre a família Savoia e os franceses. É muito característico, e quando a gente visita essas residências reais, aprende mais sobre a família Savoia, eles têm muitos casamentos entre os membros da família Savoia e os franceses. Ressaltar que o castelo é construído de forma simétrica. Nós começamos aqui do leste e nós passamos por toda essa parte e agora a gente está aqui nesse corredor que vai chegar na parte central, que é o salão principal. Nós estamos agora na sala da escuderia e é onde começa os lugares mais sociais do castelo. E essa sala é decorada todas por fotos, por pinturas de caça, representando caças, né? Porque esse é um castelo de caça. Come to the water, where you will find peace. Take a step into the river, get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view, you will find the life is. Então é da área central onde tem esse lustre magnífico, que com certeza é muito maior que eu, é que eu te conto que antigamente tinha um castelo simples aqui, lá por volta de 1500, e esse castelo, o castelo que a gente vê hoje com toda essa imponência e essa decoração e arquitetura, ele foi construído entre 1729 e 1733 pelo arquiteto da corte, Felipe Juvara, que era como se fosse Michelangelo em Florença, era o arquiteto que construía a maioria das principais obras aqui da família Savoia, aqui em Torino. E esse é o salão central, então atrás de mim vocês podem ver toda a elegância, que era onde, né, os maiores eventos aconteciam. Algo maravilhoso de Turim é que eu sempre falo, é que geralmente os museus, as residências estão assim, todas vazias. Vocês podem ver que eu tirei a máscara, porque eu tô sozinha. E aí eu tava passando ali, e a pessoa que tava cuidando daquela sala, ela viu que eu tava gravando, e tinha uma parte que não podia entrar, ela falou assim, olha, você tá sozinha, então tudo bem, você pode vir aqui tirar uma foto super simpática, sem eu pedir. Então isso assim é uma coisa extraordinária de você visitar Turim. E lembrando que estamos em um palácio de caça, não é um palácio da cidade, como eles chamam o Castelo Real de Turim, que nós temos vídeo, vou linkar aqui em cima para vocês. Então esse era um castelo de campo, uma residência de campo. Então agora a gente está entrando na Sala dos Caçadores, que com certeza eram as salas que onde se tinham os encontros para falar das caças, né? Onde tinham a socialização do castelo. E essas salas são ligadas à sala central. Olha que interessante, aqui tem um banheiro, bem assim, no meio das salas. Killing time, Friday night. Found a photograph of us. Cares and worn out clothes, doesn't seem so long ago. I'm just sitting here bored at home, and it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising around town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. I won't forget. Então aqui a gente tá no apartamento do rei. E aqui conta um pouquinho do restauro.
E aqui no apartamento do rei, as pinturas contam a história da Diana. Diana, que na mitologia é a protetora da caça. Então, tanto aqui quanto na venaria real, eles dão bastante ênfase a essa deusa. Não sei como é considerada, mas olha, bastante coisa sobre Diana. Said you needed a break and left with no heads up. I was strong for your sake, but it made my heart drop. Cause it's always been you and I. Give me one more try. This is messing with my mind. Not gonna lie, but I'll give you the space so you can figure this out. Vamos de lado do castelo, então, né? Agora a gente já passou a parte central, estamos do outro lado. E essa sala era a sala onde ficava a guarda real, mas depois de um tempo ela foi transformada no santuário a um santo Humberto, e ele era o santo protetor da caça e dos caçadores. Uma residência construída em 1733, finalizada em 1733, ela é uma residência real que passou por várias fases, por várias pessoas, por vários reinados, por várias famílias, né? Ainda mais que as pessoas viviam menos naquela época. Então, ela foi reformada diversas vezes, foi readequada, né? Diversas vezes, e a gente começa lá com a crença pagã na Diana, a protetora pagã da caça, e a gente conclui aqui com um santo católico, o Santo Humberto. Wish that I could find the words to describe you now. As I'm lying next to you and the world goes quiet. Então, algo que eu sempre falo para vocês, mas é sempre importante falar, porque talvez vocês não tenham visto os outros vídeos, todos os reis da Itália vieram de Torino e antigamente, quando a família Savoia reinava, Torino não era reino de Torino, era primeiro reino das Sicílias e depois reino da Sardenha. Então, antes da unificação da Itália, aqui era o reino da Sardenha. Que a visita são em uma pequena parte do castelo, onde foi reestruturado, não é todas as partes, né, que a gente pode entrar. Nós só visitamos um andar e assim um quarto para a gente ter uma noção, né, do tamanho e, né, de toda a riqueza, de toda a arquitetura do lugar. Então se trata de 31 mil metros construídos, 150 mil metros de parque, se trata de 137 quartos e 17 galerias para a gente ter assim uma pequena noção da estrutura de uma residência real da família Savoia. E se você gostou de saber mais sobre a história de Torino, mais sobre a história da família Savoia, se você gostou de conhecer essa magnífica residência, eu te convido a se inscrever no canal, a ativar o sininho para que você continue recebendo esse tipo de conteúdo e conheça mais sobre Torino e sobre a família Savoia. E também não deixe de deixar um gostei nesse vídeo e eu te vejo em um próximo destino. Tchau! Arrivederci. Found a photograph of us.